Olá, estudantes! É um enorme prazer encontrá-los novamente, fazendo parte da formação de vocês para essa que considero a mais importante das profissões. Eu sou Luca Moreno, professor dessa disciplina, e a nossa conversa desta vez é sobre o estágio supervisionado. Esta é uma disciplina de extrema importância para a sua formação como professores e professoras de língua portuguesa, pois é nesta oportunidade que você poderá experimentar um pouco da realidade da sala de aula durante as observações, além de produzir o material didático, preparar as aulas e, enfim, aplicar o que foi preparado no momento das regências. É também a hora de confrontar e operacionalizar os conhecimentos teóricos que adquiriu ao longo do curso, transpondo didaticamente nas etapas do estágio e desenhando dessa maneira uma praxis. Vale lembrar que esse é o principal objetivo do estágio nos cursos de licenciatura, a articulação entre a teoria e a prática. Essa disciplina exige muita dedicação, organização, respeito aos prazos e cumprimento das etapas, pois não se limita às atividades da plataforma, mas também à ida às escolas, envio de planejamentos de aulas e relatórios. Procure manter todas as obrigações da disciplina em dia. Sempre que estiver com alguma dúvida, consulte o material didático e as orientações fornecidas aqui. Essa disciplina está dividida em 5 unidades. Cada uma delas corresponde a uma etapa da organização do estágio. Volto a dizer, não perca nenhum prazo, tenha tudo sob controle e evite contratempos para a entrega da atividade final. Na unidade 1, você encontrará informações gerais de questões práticas sobre o estágio. Perguntas do tipo, quantas horas preciso observar? Quantas aulas terei de dar? Pode ser em qualquer turma? Quem vai me avaliar? Que documentos preciso levar à escola? Nesta primeira unidade, você vai poder esclarecer todas essas possíveis dúvidas. Basta seguir as instruções com atenção e tudo vai dar certo. Na segunda unidade, vamos refletir sobre qual é o objeto de estudo da disciplina de língua portuguesa, o que deve ser ensinado para os alunos e alunas e, principalmente, como ensinar. É claro que não existe uma receita pronta para isso e no trabalho docente, a subjetividade de cada profissional conta muito, mas é importante conhecer metodologias de ensino e organizar seu trabalho a partir de perspectivas teóricas. É importantíssimo que os novos professores de português conheçam e testem novas metodologias, que estejam em sintonia com as demandas sociais e possam, de fato, capacitar seus alunos e alunas para o exercício da cidadania. Exercício este, impossível sem a linguagem. Nessa unidade, portanto, você vai poder se aprofundar ainda mais nos estudos dos gêneros textuais e pensar sobre como inseri-los na aula de língua portuguesa. O foco da discussão da unidade 3 é o ensino da gramática. Conforme seus estudos sobre ensino de língua portuguesa vão avançando, você deve ter percebido que o modelo tradicional, que privilegiava o ensino de regras gramaticais, feitos por meio de frases descontextualizadas e atividades de memorização de nomenclaturas, aos poucos vem sendo substituído por um ensino que prevê a interação social como objetivo do ensino da língua, ou seja, um ensino que se preocupa em capacitar o aluno a comunicar-se nos mais diversos meios sociais, organizando seus textos conforme os gêneros empregados nas situações de comunicação. Porém, a gramática não deve ser eliminada do ensino da língua, pelo contrário, ela deve servir como uma ferramenta para a construção e uma leitura mais eficaz dos textos. Nesta unidade, vamos juntos procurar entender como fazer isso. A unidade 4, depois de ter pensado teoricamente sobre as questões de ensino da língua, é o momento de começar a produção da sua sequência didática, ou seja, o material que você vai utilizar em suas regências. É a oportunidade, portanto, de demonstrar os conhecimentos que adquiriu até aqui, não apenas nessa disciplina, mas em todo o curso, construindo uma sequência didática adequada às perspectivas de ensino e metodologias que lhe foram apresentadas. Você precisará produzir duas versões do seu material, uma preliminar, sobre a qual a tutora da disciplina irá opinar e sugerir melhorias, e a segunda, que deverá ser definitiva. Aqui é muito importante ter em mente a seguinte questão. Caso você não consiga desenvolver a sequência didática até o prazo estabelecido, dentro dos critérios esperados, infelizmente terá que continuar seu estágio em outra oportunidade. Finalmente, com a sequência didática finalizada e as demais etapas do estágio concluídas, você deverá aplicar o material que produziu em suas aulas de regência. A unidade 5 finaliza a disciplina, provocando uma última reflexão com base nas suas experiências, pois, ao final desta etapa, você terá experimentado a realidade da escola e certamente poderá comprovar seu gosto e desejo pela profissão.
Sejam todos e todas muito bem-vindos. Aproveitem ao máximo e façam dessa experiência uma importante ferramenta de aprendizagem. Um abraço!